Sometimes I feel like the only one making sacrifices. Then I remember that you died for my sins. There's nothing left to say, yeah, yeah. Other times I feel like I'm the only one I'm leading. Like I'm the only one I'll ever need then. You come and save the day, yeah, yeah. Too many times I tried to do it all by myself, thinking I have all the tools in the assets, and it wouldn't be no help to do what life demands. But when hope dies and I have reality to face, you're the one helping me slow down my pace, showing me what matters is what you want, yeah. What matters is what you want, I know. Yeah, the waves were raging, the storm were all. When I feel out of place, your love will be my home, and the clouds will swell. Yeah, the sky will fall, but I won't let go of your love. Sometimes I feel like I can talk, but no one would bother listen. Then you invite me, child, come lay a burden. See how I pour on you endless graces. And yesterday I wished I had someone to hold me close, and someone to make me feel loved and chosen. Now I'm good with you and myself. It's falling into place. It's falling into place, oh, it's falling into place. Yeah, the waves were raging, the storm were up. When I feel out of place, your love will be my home, and the clouds will swell. Yeah, the sky will fall, but I won't let go. You'll never let go of me, no. There's no other place but here, Lord. Through the pain and everything I see, you're the one who brings me peace. Oi, Letizinha. Bom dia. Oi, Homer. Bom dia. You a song, Lord, I wouldn't hold nothing back. I would tell you my all. To my sin I've been running back, and I can't hold it all. Burden is too heavy on my soul. Lord, please come cleanse me, come make me ray whole, cause I need you. Feeling like I'm in Job, feeling like I'm in losing touch with my soul, and I don't know where to go. Father, bring me to the light. I can't find my way back home. I need you now. Tem problema, homem. Eu vou até aparecer pra vocês aqui já mais seco. Bom dia, gente. Tem problema, homem. É o que eu falo pra galera. Tipo assim, a gente sente falta de vocês, com certeza. A gente tá aqui acostumado com vocês conversando e tal. A gente sente falta da presença de vocês, mas eu entendo que, tipo, principalmente durante o horário do dia, a galera tem coisa pra fazer, então fica difícil mesmo de dar tchau ou coisa do tipo, e tudo mais. Então não é, tipo, ah, você é obrigada a dar tchau. Eu entendo que, tipo, a gente gosta mesmo. Eu, pelo menos, quando eu tô no chat das pessoas, eu gosto de dizer que você até põe no banheiro pra pessoa não falar comigo enquanto eu não estou presente, entendeu? Mas não precisa se desculpar, não, a gente entende, fica tranquilo. Ah, então já vou dizendo tchau e fiquem com Deus pra não acontecer a mesma coisa de ontem. Última, nem chegou, já tá se despedindo, homem, como assim? Oi, mãe. Ah.
louco, meu irmão chegou, pois é. Oi, Teteco. Agora eu não vou mais chamar de Arteco, porque o teu nome tá Teteco. Eu sempre leio o nome aqui, então eu fico bugada. Mas enfim. E aí, Arteco? Como é que você tá? Você tá bem? Mas eu vou ficar até as 9h50 mais ou menos. Ah, então vai pegar a oração. É que não é isso, o Arteco. É que eu não consigo lembrar, entendeu? Porque eu olho o teu nick e daí eu bugo o cérebro. Esse que é o problema. Você tá gripado? Poxa. Olha, não sei se vocês oraram por mim ontem, mas eu estou melhor, graças a Deus, de ontem de noite pra agora de manhã. Eu sou pesou, relaxa. Aqui todo mundo é muito zoeiro, Homer. Ou sinusite, é. Troca de clima fica assim mesmo. Ô, Leti, eu vou te mandar uma imagem lá no Discord pra te mostrar como eu sou fofa e como eu tô tentando. Eu tô na Light mesmo, né? É só pra saber, né? Pra não mandar pra pessoa errada, né? Mas enfim, só pra... Eu sou fofa, cara. Eu sei que eu sou fofa. Tô tentando, pelo menos. Ai, ai. Fofo e trouxa também, né? Mas tudo certo. Estamos no caminho, isso que importa. Enfim. Homer, você tem algum pedido de oração? Pra gente orar depois? Eu começo a oração geralmente 9h30, que é quando a galera... Eu não disse que eu sou linda. Que eu sou fofa, eu tento. Eu não sou, eu tento. Mas... Obrigada, Arteco. Paranfinha, olá. Bom dia, como você está? Tudo certo? Como é que foi a noite de vocês, galera? Vocês dormiram bem? Eu tive um sonho bem louco, bem aleatório, bem sem sentido. Mas tirando isso, tudo ótimo. Ultimamente eu tenho tido esses sonhos bem loucos, assim, do nada. Tudo ótimo, Farãozinho. Que bom, que bom, que bom. Dormiu bem? Eu tive um pesadelo e Arteco, aí... Aí é. Eu tenho hoje, por favorzinho, que meu colega Pedro arrume um emprego, porque ele tá precisando muito, tá? Cadê minha caneta? Tá aqui. Vou fazer uma pra semana que vem, daí eu vou, tipo, reciclar alguns pedidos de oração e fazer uma outra folhinha de oração. Daí eu vou fazer uma parte só pra quem estiver pedindo emprego, porque tem muita gente realmente precisando de emprego. Mas vamos lá. É Pedro o nome dele, né? Pedro. De nada, homem, imagina. Preciso nem agradecer. Me agradecer, ora por mim. Essa é a melhor forma de me agradecer. E pra Deus me ajudar a me manter no caminho sempre e me dar saúde. Eu quero dar uns socos. Calma, Letizinha, calma. Você tem que entender... momento das pessoas também. Sei lá. Pelo menos é o que eu quero acreditar. E aí, Letizinha, como foi sua noite? Você dormiu bem depois do Aine? O Aine te deu uma boa noite de sono? Na verdade, eu não tenho, não. Não tenho vontade de socar? Mas você tá no caminho certo. Obrigada, Romain. Assim mesmo que você... Fico feliz, assim. Saber que tem pessoas orando por mim e tal. E saber que tem efeito. Porque eu ainda dou com a dor de ontem à noite. Aqui no... Aqui assim. Mas... Tá bem melhor do que ontem. Não. Eu não tenho o que entender. Ah, tá. Não
sei, Letícia. Sei lá. Eu acho que isso vai fazer bem até pra você. Pelo menos pra mim faz bem. Oi, Spotinky. Bom dia. Eu ia dar boa noite. Eu tô tão acostumada a dar boa noite pra você. Eu já falei, né? Eu ia dar boa noite. Bom dia, Spotinky. Como é que você tá? Você tá bem? Alguém me chamou? Não, Arteco, mas você pode permanecer aqui. Você é bem-vindo. Eu tô com um fiozinho de cabelo que ele tá em pé, gente. Ele não tá querendo ficar no lugar dele. Coisa. Te contar que eu não dormi muito bem, não, porque fiquei pensando em coisas na minha cabeça. Que bom que tu ficou pensando na cabeça, né, Leti? Mas tô de boas hoje. Fico feliz de saber que você tá melhor. Obrigada, Letizinha, por ficar feliz. Você sabe, né? Quando você estiver pensando muito assim, você pode conversar comigo. Tô sempre aqui. Eu estou bem também, Spotinho, que eu... Eu o quê? O que eu ia dizer? Eu estou bem. Graças a Deus, eu estou bem. Tá tudo certo. Tô tudo ficando certo, então, né? Tá bom assim. Gente, eu tive um sonho muito louco. Eu acho que é porque eu tô conversando com vocês sobre missões, sobre... E eu peguei o caderno e tudo mais. Eu sonhei que a minha líder do prático, daquele prático que eu fiz, que eu contei pra vocês, ela tinha me ligado dizendo que a gente ia voltar pra aquela cidade que a gente foi lá, Matias Cardoso, que a gente ia fazer uns trabalhos lá e que ela estava me convidando pra ir. E eu simplesmente falei assim, tá, vou. E eu fui. Tipo, ela me chamou num dia, no outro dia eu fui. Quando eu cheguei lá, eu... Putz, mas e as streams? Como é que eu vou fazer isso? Meu, eu não trouxe nem meu computador. Caraca! Um negócio bem louco assim. Não, eu só vou ficar 2 semanas aqui e depois eu vou voltar. Não posso deixar o pessoal... Não posso deixar o pessoal lá. Não dá, eu não vou fazer isso. Aí... Eu não posso abandonar o pessoal, sei lá, alguma coisa assim, sabe? Aí... Faz pelo celular no Instagram? Dá pra fazer pelo celular no próprio... Na própria Twitch. Mas aí, tipo, vai ser só realmente Just Sharing e só minha cara na tela, né? Não tem mais nada. Quer dizer, tem o Streamlabs também, dá pra fazer. Só que aí depende de eu ter... dados o suficiente pra tá fazendo stream, que é difícil de tu ter. Eu tenho bastante até, mas não o suficiente pra ficar fazendo stream assim. Instagram consome menos? É. Bom dia, Rivas! E aí? Eu durmo, você tá fazendo stream. Eu acordo, você tá fazendo. É, então você tá indo dormir muito, muito cedo e acordando muito tarde. 9 horas da manhã, você acorda... Você tá acordando? Não, tem que acordar mais cedo. É 24 horas, você nem sabe. Nem eu tô sabendo que é 24 horas. 24 horas vai ser quando eu conseguir montar meu computador. Daí vai ser 24 horas. Se Deus quiser. Se eu aguentar. Se eu não aguentar, eu deixo você jogando World on Stream e vou dormir. Ô louco, vou clipar. Pode clipar. É que quando eu tiver meu computador, eu vou ter outros jogos pra jogar, entendeu? Então eu vou conseguir aguentar mais tempo. Aí eu vou me encher de guaraná. Guaraná mesmo, a fruta guaraná. E não a fruta em si, né? Mas tipo, alguma coisa que vá guaraná. E as outras coisas que dão energia. E é isso aí. Beleza, Rivas. Bom trabalho pra você. Você conseguiu? Você passou no teste? Passou ou não passou? Certo. Ou você ainda tá fazendo o teste? Falta hoje e amanhã pra CB. Ah, beleza, então. Boa sorte, que Deus te abençoe, que Deus abra os caminhos pra você e te dê muita sabedoria. Em nome de Jesus. Que vai guaraná, apenas refri de guaraná? Não. Vou procurar um chá de guaraná, uns negócios assim. Coca-Cola, água, Coca-Cola de café. Amém. E ficar conversando com alguém em call, que é facinho de ficar 24 horas acordado. O problema é ter alguém pra ficar acordado comigo, né? Conversando em call. Esse que é o complicado. Mas também assim, né? Eu vou fazer, tipo, de sexta pra sábado e domingo vocês me esquecem. Eu vou dormir o domingo... Não,
Deixa eu ver, depende do horário que eu começar. Porque eu posso começar de manhã na sexta. Eu posso começar de manhã na sexta. E até na manhã de sábado. E daí sábado vocês me esquecem, porque sábado eu vou dormir o dia inteiro. Sábado vai ser o dia do sono de Cinderela. Quando eu for fazer a live de 24 horas, que vai demorar um pouco, né? Justo, é, tá clipado, virou promessa, é isso aí. Eu vou dizer o quê, né? Eu tenho que fazer alguma coisa pra vocês. Então, o dia que eu conseguir o computador, vai ser isso. E se Deus quiser, mais coisas, entendeu? Mas por enquanto, o que eu posso prometer é isso aí. Essa aí é a. Como é que é? É a promessa da meta. Bom dia! Bom dia sem áudio. É, o hemisférico tá sempre aqui sem áudio, gente. Meu Deus. As ideias somem todas? Como assim as ideias somem todas do quê? Meu Deus. Deixa eu ver. Ah, tá. O ruim é que chega uma hora e não tem mais assunto. E coisas para fazer na live. As ideias somem todas. Oxi, só porque. Por que hoje? Só porque eu escrevo. Ué, essa pessoa não pode me ouvir. Se a pessoa não pode me ouvir, né? Eu tenho que escrever. Afinal de contas, a gente está aqui para falar com vocês. Se vocês não podem me ouvir. Eu vou arranjar um jeito de comunicar, né? É ou não é? Vocês são o assunto principal. Não, o assunto. É, tá, calma. Vamos lá. O autor principal da live é Deus. Vocês são o assunto principal. Eu sou só o caminho. Entendeu? Mas é como eu. Tá, vamos lá, deixa eu voltar pro assunto com o Homer. Nessa hora ela bota os words on stream ou o guide on stream. Mas aí se eu botar essas coisas, LED, numa live 24 horas, aí que eu vou apagar. E daí eu não vou conseguir jogar, e aí que eu vou apagar. Tem uma sequência? Uma sequência o quê? A live de 24 horas? Cara, eu acho que é bem provável que qualquer momento da live eu acabe deitando assim e ficando. Joga The Sims na live de 24 horas, provavelmente vai ser o jogo da noite, porque é o jogo que geralmente me deixa mais acordada, assim. Ah, não, Deus, o chat e tu. É isso aí. Deus, o chat, o bot e eu, entendeu? Eu sou sempre. O bot ainda tá na minha frente. Isso. Fire e Mine também. Mine, é, daí eu vou ter que fazer eu vou ter que conseguir comprar o Mine, o Arteco, que aí é outro skin. Pois é, Homer. Vai vendo. Mas nem me incomodo, não. Na verdade, é por isso que eu faço stream. Porque se eu tivesse nos primeiros lugares aí mesmo que eu não ia fazer. Eu nem sei que jogo é esse, Spirit. Spirit Fire, deixa eu ver aqui. Fire, Fader, Spirit Fader. Ah, aquele joguinho da galera. A galera que eu vi o pessoal jogando. Quanto que é esse jogo? 60 pila? É, daí. Ô, Arteco, eu vou fazer a live com jogos que eu vou ter até lá, entendeu? E como todo o valor que eu tô recebendo, eu tô tentando investir no computador, meio que assim. Vai ser difícil ter jogo novo? A não ser que eu ganhe, né? Se a galera me der, daí é outra história.
É muito bom, mas dá um soninho jogar de madrugada. É, de madrugada é muito provável que eu jogue jogos de FPS, porque eu sou ruim, mas pelo menos eu vou me acordar. E The Sims. É os jogos que eu provavelmente vou jogar durante a noite. Isso dependendo se eu tiver gente pra estar em call comigo também, né? Porque realmente vai ser tenso. Só fazer live domingo, tem gente que ganha dinheiro com isso. Vocês vão me ver lá dormindo de boca aberta, coisa feia. Eu não durmo de boca aberta. Bom, não nos dias que eu estou conseguindo respirar, né? Eu vou espirrar. Eu espirrei. Ai, Saúde. obrigada. Eu durmo quando eu não consigo respirar. Como assim? Todo mundo dorme, só que aí dorme pra sempre quando eu não tá conseguindo respirar. Ô, Arteco, já que tu tá aqui e essa música tá tocando, eu acho que não sei se vocês estão ouvindo a música, mas tem uma parte da música que eu não entendi. Que ele fala assim: seja considerado justo todo aquele que diz cruz, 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 e não haja cruz. Como assim? Seja considerado justo se não houver cruz? Não entendi isso. Gente inteligente, outros 500, né? Mas tu nem precisa respirar, a sua célula é quem faz isso. Eu vou falar no meu ponto de vista, tá bom. Fala aí, Arteco. Ah, o que quer dizer? Ah, tá, galera. Quem tiver aí pedido de oração, daqui a pouco a gente começa a orar, 9h30. Tá, tem importa. Eu já tô acostumada comigo bocejando durante a manhã, né? Porque, pelo amor de Deus, só sei bocejar. E disser. Sem que haja paz. Gente, é muito. Como é que se diz? Bot no chat, né? Olha quem tá aqui! Oi, Clayton! Bom dia! Como é que você tá? Você tá bem? A única streamer que eu aceito ouvir bocejando. Até porque, né, Leti? Eu não consigo parar. Eu bocejo junto, mas esse negócio é contagioso, né? Contagioso, realmente. Realmente é contagioso. Por isso que eu tento tampar, assim, mas aí acaba que eu não dá tempo de eu fechar o microfone. Passando pra dar um oi, tô indo dormir agora. Eu imagino, imagino. Vai lá, Cleiton. Muito obrigada, viu, por aparecer. Que Deus te abençoe muito. Inclusive, se tu tiver algum pedido de oração e quiser colar aí no chat, daqui a pouco eu tô orando pela galera. E muito obrigada pela sua presença. Você é sempre muito bem-vindo. Ai, tem mau jeito na minha coluna. Tô velha, gente. Todo tempo sopra. Ui. Ô, Arteco, o chat só deixa 500 caracteres, tá? Não precisa escrever um texto muito grande, não. Tô brincando, tá, Arteca? Só pra pegar no teu pé, mas pode escrever quanto que você quiser aí que eu vou ler. Muito obrigada, Ledzinho. Eu percebi. Eu sabia que ele tava tentando escrever mais de 500 caracteres. Mas pode manda picotado que eu leio, o Arteco. Tolo. Eu nunca não gravei ainda a ordem da letra. Essa aí é 95 teses, tá? Todo aquele que sai.
92 fala sobre isso. Ora, pois, com todos esses profetas que dizem ao povo de Cristo, paz, paz, sem que haja paz. Tá. Mas não da cruz. E prosperam todos os profetas que dizem ao povo de Cristo, cruz, cruz, sem que haja cruz. Tá, mas aí não é justo. Aí que tá. O 93 fala sobre a cruz. Realmente, que prosperem todos os profetas que dizem ao... Ah, tá, não, ele tá dizendo que profeta... Mas por que assim que haja cruz? Eu não entendi isso. Devem se exortar os cristãos a que se esforcem por seguir a Cristo, sua cabeça, através das pernas da morte e do inferno. E que confiem que entrarão no céu antes através das muitas tribulações do que pela segurança da paz. Agora eu vou dar minha opinião, segura, beleza, vai, Arteco. Tranquilo, tô só tentando entender aqui. Entendi. Eu li a tese 91 e eu entendi, mas vai, fala aí. Fala aí que eu quero ouvir a tua opinião primeiro. Eu entendi e eu vou contar pra vocês, vocês vão ficar tipo... Porque foi assim que eu me senti, entendeu? Mas vai, Arteco, eu acho que é bem provável que tu tenha pensado na mesma coisa que eu. Desliguei minha tela sem querer. O Homer tá aí ainda? Porque assim, eu tenho momentos em que eu não sei o que falar. Tem lives curtas. Tem 25, 28 minutos de live. E eu já não sei o que falar. Imaginei em uma live de 24 horas. Eu realmente vou precisar de vocês. Por favor. Mas em questão de jogo, provavelmente eu vou ficar jogando um monte de coisa e vendo um monte de vídeo. E nesse dia, muito provavelmente, não vou estar ligando muito pra, tipo, que vídeo eu devo não assistir em live. Porque, né, eu vou estar tentando me manter acordado. Eita, Davi Lima, muito obrigada pelo follow. Seja muito bem-vindo. E aí, como é que você tá? Você tá bem? Tudo certo? Se não tiver com soninho, bebe água e dá uns beliquinhos no TikTok. Eu não sei se isso vai ser muito, né, minha cara, mas... pra ver se eu acordo. Ai, Léo. Comigo tudo bem também, Davi, graças a Deus. E você, como é que você tá? Você tá bem? Experiência própria.
É, não sei se eu conseguiria me beliscar, sei lá. O Arteco já deu 9h30, tem que começar a orar, cara. Pode ir? Tá. Qualquer coisa, você me manda lá no Discord, que agonia desses fiozinhos sobrando aqui. Tá, o fiozinho. Beleza. Mas eu realmente quero saber tua opinião sobre, de fato. Eu sou protestante, ô Davi, mas aqui tem espaço para todo mundo. Temos bastante amigos católicos aqui no chat. Inclusive, eu amo os católicos, não tem nada contra, não. E quem usava muito isso dos belisquinhos eram os soldados da Segunda Guerra Mundial para se manterem acordados. Não sou denominacional. Palavra difícil logo de manhã, Davi. Ah, mas aí, Davi, você tem algum pedido de oração? Que eu vou começar a orar agora. Eu vou colocar os pedidos de oração da galera em oração. E aí, depois a gente lê a Bíblia. E depois eu vou falar um pouco sobre propósito hoje. Inclusive, o Murilo não chegou ainda, né? Eu tava querendo ouvir sobre propósito. Mas eu imagino que a tensão de se estar em uma guerra deve ser uma loucura também, né? Além de mascarem muito chiclete e fumarem muito para se manterem acordados. Fumar é uma coisa que não vai acontecer, né? Chiclete, quem sabe? Possibilidade. Vou pensar em muitas formas de me manter acordada durante 24 horas. Mas isso vai demorar um pouco, né? Então, tá tudo certo. Bom, gente, se vocês tiverem algum pedido de oração, Davi, se você tiver, manda aí no chat. Ah, esqueci de mutar o microfone de novo, desculpa, gente, uma hora eu acostumo. Manda aí no chat que eu vou. De vez em quando eu tô lendo o chat, então se tu mandar aí eu vou ver. Mesmo no meio da oração, porque vai justamente por isso, vai que a pessoa mandou o pedido de oração ali e tal, daí eu olho. E. Bom, eu vou começar a orar então. Realmente fumar não é nada bom, mas os soldados começavam a fumar para tentar tirar o nervosismo. Complicado isso, é. No caso, eu acho que nem. Eu não posso falar em nome de Deus, né? Porque eu não sou Deus, mas eu acho. Eu, Esther, penso que não seja algo tão. Assim, é algo compreensível na situação em que eles estavam, porque, né? É algo muito, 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 muito complicado de tu lidar. Deixa eu pegar o link aqui pra te dar, só um minutinho. É essa música que tá tocando. Ah, os cachorros dando oi pra live. Essa música aí, Davi, que tá tocando. Inclusive, acabou de acabar. E se tu quiser o link que eu uso das músicas que toca aqui. Esse aqui é a playlist. Enfim, vou começar a orar, tá, gente? Aí, quando eu começo a orar, eu boto no pause porque a minha cabeça não consegue prestar atenção em tantas coisas ao mesmo tempo e eu preciso focar para a oração, né? Bom, Senhor Jesus, eu quero, antes de tudo, Senhor, louvar o teu nome. Sim, Senhor Jesus, tu que vencestes a morte e. Foi colocado por Deus, é acima de todo nome, acima de tudo, Deus. Eu quero te agradecer, Senhor, por mais essa oportunidade de estar aqui, Deus, com essas pessoas. Eu quero te agradecer por mais essa oportunidade de estar aqui na minha casa, com a minha família. Te agradecer por cada mínimo detalhe de que o Senhor tem cuidado e muitas vezes eu nem a gente nem enxerga, Pai.
Deus, eu quero entregar mesmo diante de ti, Senhor, não só a minha vida, como tudo aquilo que eu tenho feito, Pai, como sendo teu mesmo, Pai, que eu possa entender, Senhor, e oro para que as pessoas que estão assistindo também entendam que o que eu estou fazendo, o que nós estamos fazendo, não é nosso, mas é teu, e nós somos apenas mordomos administrando o que é teu, Pai. E que a gente possa ser ótimos administradores administrando tudo isso. Que a gente possa administrar, Senhor, de forma extremamente intencional a Ti, de forma extremamente honesta e de forma sincera e fiel a nós mesmos, Senhor, assim como o Senhor é fiel. O Senhor é fiel a nós e é fiel a si mesmo, Pai. E a gente possa mesmo aprender com os teus passos, Jesus. Que a gente possa realmente se colocar à disposição do outro sempre que necessário. E que eu realmente, assim como eu falei aqui no início da live, Senhor, eu possa mesmo ser essa pessoa que está fazendo esse meio campo entre o chat e o Senhor, não no lugar de Jesus, porque Jesus é insubstituível, eu nunca vou me colocar no lugar de Jesus, mas como uma forma de ser um caminho mesmo para que a tua palavra se espalhe, um caminho mesmo para que o teu amor seja demonstrado. Sim, Jesus, eu oro mesmo para que o Senhor Jesus seja manifesto através da minha vida. Que mais e mais vezes, mais e mais dias e vezes e pessoas possam chegar aqui pelo teu amor e não por causa de mim, Pai. E que juntos nós possamos realmente formar o corpo de Cristo, Deus. Senhor, eu também quero colocar diante de ti mais uma vez, Senhor, os pedidos de oração dessa semana, Deus. Eu quero te agradecer, Senhor, pela operação bem-sucedida da Sarinha, da irmã da Sara, e te pedir pela recuperação, Senhor, dela, que continue sendo uma recuperação tranquila, que realmente tudo se cicatrize e tudo fique muito bem, Pai, em nome de Jesus. Oro também pelo Celso, Senhor, inspetor da escola do Ivan, que teve um AVC. Eu oro para que o Senhor traga cura, traga liberdade, traga mais e mais amor sobre eles como família, principalmente, que o Senhor fortaleça, Senhor, a família do Celso, que o Senhor fortaleça eles mesmo e os mantenha firmes em Ti, Deus, em nome de Jesus. Deus, eu oro também pelas pessoas, Senhor, que estão com seus parentes doentes por causa do vírus que tem assolado o mundo nesses últimos meses. Eu oro, Senhor, pela Lorena, o avozinho dela tá no hospital, tá doente com Covid. Eu oro, Senhor, pela Marcela Thaís, pelo Jonathan Nemer. Eu oro, Senhor, por todas essas pessoas que têm colocado os pedidos de oração, Senhor, sobre seus parentes. Deus, que o Senhor possa visitar mesmo cada leito de hospital, que o Senhor possa visitar cada casa de pessoas que estão se recuperando ou de pessoas que estão sendo infectadas por esse vírus, e que o Senhor possa mesmo ser a força que eles precisam, Senhor. Não só para os doentes em si, que realmente precisam do Senhor, precisam da tua cura, mas também para os familiares, para que o Senhor dê força para eles suportarem mais um dia, para que o Senhor dê força para eles serem suporte uns para os outros e para que o Senhor possa mesmo aumentar o amor entre eles nesses tempos, Pai. Oro também, Senhor, por todos aqueles que já perderam seus entes queridos, para que o Senhor dê consolo para eles, o Rick do Live do Rick, o Arte que perdeu a mãe dele também, o Yudi que perdeu o pai dele, Senhor, tantas pessoas que a gente conhece, que a gente vai vendo, Senhor, os familiares do. Eu esqueci o nome dele, Deus. Comediante, aquele comediante brasileiro, gente, vocês sabem de quem eu tô falando, né? Eu esqueci o nome dele. Mas que o Senhor possa mesmo guardar a família de cada uma dessas pessoas que faleceram e que o Senhor possa dar força mesmo, Pai, para cada um deles, para que o Teu amor prevaleça, o Teu amor fortaleça cada um deles, Senhor, e que o Senhor possa ser quem os guie, quem os
Nos mantenha, Pai, em nome de Jesus. Deus, eu coloco diante de Ti as pessoas que estão pedindo emprego, que estão correndo atrás de emprego, ou de novos projetos, ou Léo Largaticho, que tá de vez em quando aparece aqui na live, Senhor, que o Senhor possa mesmo direcionar ele pelo Teu caminho, pelo caminho que seja melhor, que o Senhor continue dando ideias para ele, que o Senhor continue direcionando ele. A Gabizinha, o Arteco, o Williams, amigo do Emarek, o Pedro, amigo do Homer, que o Senhor possa mesmo, Senhor, abrir as portas. Que o Senhor possa abrir caminhos novos para aqueles que precisam de novos caminhos e que o Senhor possa orientar, Senhor, aqueles que já estão com a porta aberta para que eles entendam por que caminho eles devem caminhar, Pai. Que o Senhor os encha de sabedoria e que mesmo em tempos de crise, o Senhor possa ajudá-los a se manter, Pai, e a manter outros também. Que a gente possa entender, aprender a olhar mais para o próximo, Pai, em nome de Jesus. Amém. De alguma coisa, gente? Tem mais alguma coisa pela qual a gente deve orar? Amém, amém? Nossa, eu esqueci mesmo o nome daquele... Daquele... Comediante brasileiro. Kevin... Não lembro, Arteco. Sim, o comediante brasileiro. Como que, o que fazia Dona Arminha, gente? Como é que é o nome dele? Paulo Gustavo. Esse mesmo. Esse mesmo, Paulo Gustavo. Muito obrigada, Letizinha. Não é sobre ele que eu estava orando. Quer dizer, né? Não sobre ele, sobre a família dele. Infelizmente... Ou, felizmente, sei lá, não sei, não entendo. Mas nós não orar pelos mortos, né? Sobre o que pulou... Ih, não tô sabendo isso aí não, Arteco. Não tô sabendo. Mas aí, se tu quiser me mandar, manda lá no Discord, não manda aqui no chat não, tá? Por favor. Isso aí eu não tô sabendo, não. Ai, gente. É muito ruim de arrumar o cabelo pela câmera. Depois de terminar de ler, eu mando minha opinião. Tá bom. Vamos continuar a leitura, então. Nós paramos no... Nós terminamos o 4. Nós terminamos no 4 ontem. Então, hoje nós vamos ler 1 Coríntios 5. Ai, gente, hora dá frio, hora dá calor. Ai, não sei. Agonia. Ai, para de bocejar. Pronto, parei de bocejar. Buonde e Aster, bibibibibibibi, como você está maravilhosa, S.A.S.A. da S.A. Obrigada, Gabizinha. Bom dia, como é que você está? Você está bem, dona Gabizita? Ah, seu, você já tá de volta ou você ainda tá no AD?
Ou você já saiu do AD? Eu não sei. Gente, de manhã, vocês tentem entender o que eu tô tentando falar. Por favor. De manhã, eu não consigo falar, realmente pensar, né, direito. Esse aqui é o triste do negócio. Voltou, Raciel. Você tá aí? Então, bom dia, Raciel. Como é que você tá? Você tá bem? Tá com sono, Gabizito? Eu também. Também estou com sono. Bom dia. Eu estou com sono. Tirando o sono, eu estou bem. Tô com bastante sono hoje, inclusive. Ao ponto de estar olhando pra minha cama assim, ó. A minha cama está olhando pra mim. A gente tá conversando. Ai, ai. Enfim. Tirando o sono, eu estou bem. Estou bem. Graças a Deus. Eu estou chiando tanto hoje. Eu tô chiando tanto. Eu acho que é porque eu tô... Como eu tô vendo bastante live de pessoal de tudo quanto é tipo. E daí agora tem o Art e o Ventura, que são do Rio de Janeiro, que falam chiando também, né? Daí o meu sotaque já é de chiar. E eu pego o sotaque muito fácil das pessoas. Então eu comecei a chiar agora também de novo. Não sei se vocês já repararam, mas eu falo trem, eu falo oxi, eu falo uai, eu falo gíria do Brasil inteiro, justamente por causa disso, porque eu pego o sotaque das pessoas muito fácil. Muito fácil. E esse é um dos motivos de eu estar aprendendo inglês sozinha, entre aspas. Meio que foi sozinha, mas não foi, porque eu realmente. Eu estudei na escola, um pouquinho eu aprendi na escola mesmo. E depois de mais velha, eu fiz 6 meses de curso na Influx. Mas foi só o básico também que eu fiz na Influx. Mas o básico da Influx é muito bom, inclusive. Se tem Influx aí, eu recomendo. Bom, vamos parar, né, de lero-lero e vamos ler a Bíblia. 1 Coríntios 5. Paulo confronta a imoralidade e o orgulho. Comenta-se por toda parte que há imoralidade sexual em seu meio. Eu nem sei se é a Twitch, assim como o YouTube, tem algum problema com esse tipo de palavra. Então, eu vou evitar de ler essas palavras, porque eu não sei se a Twitch tem problema com isso ou não. Eu não sei se vocês sabem, mas o YouTube tem. Ele corta tipo assim, ele não indica o vídeo para as outras pessoas, sabe? Mas como eu não sei, eu vou evitar. Comanda-se por toda parte que há imoralidade em seu meio. Imoralidade que nem mesmo os pagãos praticam. Soube de um homem entre vocês que mantém relações com a própria madrasta. Sim, tem esses B.O. na Bíblia também. A Bíblia fala sobre esses B.O.s. Como podem se orgulhar disso? Deveriam lamentar-se e excluir de sua comunhão o homem que cometeu tamanha ofensa. Para quem fala que não pode haver exclusão de membros da igreja, pode. Você pode excluir da comunhão. Mas pessoas desse tipo assim, ó, que se orgulham do seu pecado, né? Não, não é qualquer pessoa, não. Mas aqui ele não está dizendo que a pessoa não pode entrar na igreja. Ele está dizendo que a pessoa só não pode participar de forma ativa em algumas coisas. Tipo, liderar, essas coisas assim, sabe? Tipo, como que uma pessoa dessa que tem orgulho do próprio pecado vai poder liderar outras pessoas? Isso é meio que hipocrisia, eu diria. Ai, ai. Continuando. Tá difícil de respirar hoje, meu nariz acordou meio trancado.
Embora não esteja com vocês em pessoa, estou presente em espírito, e como se estivesse aí, já condenei esse homem. Em nome do Senhor Jesus, convoquem uma reunião. Estarei com vocês em meu espírito, e o poder de nosso Senhor Jesus também estará presente. Entreguem esse homem a Satanás, porque para que o corpo seja punido e o espírito seja salvo no dia do Senhor. Vocês perceberam que forte essa parte? Ele falou para entregar o homem para Satanás, para que ele seja punido. Obrigada, cachorro. Os cachorros estão contando para vocês, entendeu? Como é que é as coisas e tal. Para que a punição que ele vai levar no corpo salve o espírito dele. Para que no dia do juízo ele não sofra o juízo eterno. Basicamente isso aí. Se vocês tiverem alguma dúvida sobre isso, vocês mandem aí no chat. E eu tô quase socando o meu cachorro, que não para de latir. Brincadeira, tá, gente? Eu nunca soquei meu cachorro. É só uma forma de falar. Não é nada bom se orgulharem disso. Não percebem que esse pecado é como um pouco de fermento que leveda toda a massa? Livrem-se do fermento velho para que sejam massa nova, sem fermento, o que de fato são. Cristo, nosso Cordeiro Pascal. Enfim, foi sacrificado. Por isso celebremos a festa não com o velho pão, fermentado com maldade e perversidade, mas com um novo pão de sinceridade e da verdade, sem nenhum fermento. Sem maldade e perversidade, mas sinceridade e verdade. Quando lhes escrevi antes, disse que não deviam se associar com pessoas que se entregassem à imoralidade. E dê um cadinho da oração, Homer. Ela já conseguiu as vacinas todas? Ou ela tá indo pra segunda vacina? É importante prestar atenção nessas coisas também, Homer. Não se preocupa, tem oração todo dia. Com isso, porém, não me referia aos... Tá, deixa eu ler de novo desde o 9. Quando lhes escrevi antes, disse que não deviam se associar com pessoas que se entregam à imoralidade. Com isso, porém, não me referia a descrentes que viviam em imoralidade, ou são avarentos, ou exploram os outros, ou adoram ídolos. Vocês teriam de sair deste mundo para evitar pessoas desse tipo. O que eu queria dizer era que vocês não devem se associar a alguém que se afirma ser irmão, mas vive em imoralidade, ou é avarento, ou adora ídolos, ou insulta as pessoas, ou é bêbado, ou explora os outros. Nem ao menos comam com gente assim. Não cabe a mim julgar os de fora, mas certamente cabe a vocês julgar os que estão dentro. Deus julgará os de fora, portanto, eliminem o mal do meio de vocês. Então, gente, aquela história do não julgueis para não ser julgados, essa foi a maior mentira que já contaram para vocês, entendeu? Porque nós, pessoas cristãs que creem em Cristo, nós devemos julgar sim os que estão dentro, aqueles que dizem ser cristãos, mas agem perversamente, agem de forma contrária à palavra. Essas pessoas nós devemos julgar, sim. Era dos meus avós, eles já tomaram as duas doses. Ah, sim, que bom, Homer, que bom, muito bom. Coceira na orelha? Gente, se coceira na palma da mão é dinheiro, o que coceira na orelha quer dizer? Aquela, né? Nada supersticiosa. Tô lendo a Bíblia e tô falando de superstição. Nunca realmente acredite nisso, né? Mas... a superstição, no caso, porque na Bíblia eu acredito. Mão direita é dinheiro, esquerda é briga. Sério? Ainda bem que ontem era a direita que tava coçando, então. Senão... meu Deus, né? Desceu, eu não sabia não, Rafael.
Mas é que tá coçando agora é a orelha esquerda. Será que é briga também, a orelha? Não quero brigar com ninguém, não, Deus. Pelo contrário, eu saio por aí pedindo perdão pra não brigar. Vamos lá. Eu tô sempre brigando. E até é F. Se vocês tiverem alguma dúvida sobre o texto bíblico, vocês falem, por favor. 1 Coríntios 6, ações judiciais contra irmãos. Ou se for, não precisa nem ser dúvida. Às vezes, se você tem alguma coisa a dizer, você tem alguma coisa a dizer sobre alguma coisa, tipo, ah, eu ouvi alguém falando tal coisa sobre isso, ou eu entendi tal coisa sobre isso, sei lá, qualquer coisa. Se você quiser perguntar, se você quiser falar sobre o texto bíblico, vocês são extremamente à vontade. Dizem que quando tá coçando a orelha esquerda é porque alguém tá falando mal de você. Olha, eu, na minha concepção, era quando a orelha esquentava. Eu aprendi, tipo, a orelha tá muito quente, tá vermelha, é porque tem alguém falando ou bem que é direito ou mal que é esquerda. Mas coçando eu não sei. Agora, se tá dizendo que estão falando mal de mim, aí é F, né? Fazer o quê? É a Leti, né, Leti? Tu que tá falando mal de mim, né? Tô ligada, hein? Tô ligada. Também quando esquenta, nem sabia. Meu Deus, se a Leti estiver falando mal de mim, eu tô feia no negócio, porque a Leti, o amorzinho que é, estiver falando mal de mim, aí é que eu. É claro. Ai, Leti, que coisa. E para a pessoa morder a língua, morde a gola da blusa que a pessoa morde a língua. Como assim? Se eu quiser que alguém, que tipo, uma pessoa morda a língua, é só eu morder a gola da blusa e aí a pessoa vai morder a língua dela? Mas é a minha gola. Mas eu tô. Não, não faz sentido. Fui descoberta. Pois é, Leti. O Espírito Santo me revelou aqui. Vou voltar a ler, que senão eu vou ficar falando, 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 falando. E nunca mais eu termino de ler, entendeu? 1 Coríntios 6. Ações judiciais contra irmãos. Sim, a Bíblia também fala sobre isso. Depois eu leio o que tu mandou aí, Léo. Quando algum de vocês tem um desentendimento com outro irmão, como se atreve a recorrer a um tribunal e pedir que injustos decidam a questão em vez de levá-la ao povo santo? Vocês não sabem que um dia nós, os santos, julgaremos o mundo? E uma vez que vocês julgarão o mundo, acaso não são capazes de decidir entre vocês nem mesmos essas pequenas causas? Não sabem que julgaremos os anjos? Quer dizer, então, dos entendidos. Calma. Quer dizer, então, dos desentendimentos corriqueiros desta vida? Essa tradução não ficou. Quer dizer, eu que não li direito, né? Pois é, calma aí. Não sabem que julgaremos os anjos? Quer dizer, então, dos desentendimentos corriqueiros desta vida? Se vocês têm conflitos legais, por que levá-los para fora da igreja a juízes que não fazem parte dela? Digo isso para envergonhá-los. Ninguém entre vocês tem sabedoria suficiente para resolver essas questões? Em vez disso, um irmão processa outro irmão diante dos descrentes. O simples fato de terem essas ações judiciais entre si já é uma derrota para vocês. Por que não aceitar a injustiça sofrida? Por que não arcar com o prejuízo? Em vez disso, vocês mesmos cometem injustiças e causam prejuízos até contra os próprios irmãos. Vocês não sabem que os injustos não herdarão o reino de Deus? Não se enganem. Aqueles que se envolvem em imoralidade, adoram ídolos, cometem adultério, se enganam, se entregam a práticas. Eita, calma, volta. Práticas, não preciso ler, vocês estão lendo aí. São ladrões, avarentos, bêbados, e insultam as pessoas ou exploram os outros. Não herdarão o reino de Deus. Alguns de vocês eram assim, mas foram purificados e santificados.
declarados justos diante de Deus em nome do Senhor Jesus Cristo e pelo Espírito de nosso Deus. O que que está falando? Está falando que entre as pessoas, na verdade, o que Paulo está querendo dizer é assim: caraca, velho, vocês têm o Espírito Santo aí, que nos direciona a todos os caminhos. Vocês têm as escrituras aí, eu deixei tudo certinho para vocês. Por que que vocês não são maduros o suficiente para conseguir resolver os próprios problemas de vocês? Por que que vocês não são maduros o suficiente para entender que Jesus, ele sofreu os danos ao invés de fazer os outros sofrer o dano? E por que que vocês não fazem igual? Ao invés de tentar fazer os outros sofrer o dano e achar que você tem o direito, por que que você não nega seus próprios direitos para não prejudicar o próximo? Porque é o que eu tenho dito desde tipo, que a galera... Enfim, a Leti sabe, é o que eu sempre falo. Mas vale. É melhor para mim eu sofrer o dano do que eu praticar o dano para outra pessoa. Por mais que eu tenha o direito, vale mais a pena eu sair prejudicada, porque lá no final isso vai valer mais a pena para mim do que para outra pessoa no fim das contas, entendeu? Ah, então eu vou fazer isso pensando em mim? Não, não é essa a questão. A questão do que eu falo que vale mais a pena para ti é justamente para tentar explicar melhor a situação, entendeu? Mas o sentimento em si, ele tem que ser: eu não quero fazer o mal pro próximo. Ah, deixa eu ver o que a Leti mandou aqui para eu continuar lendo o próximo aqui de baixo. Se a pessoa estiver falando mal de você quando você morde a gola da sua blusa, dizem que a pessoa morde a língua mesmo. Tipo, quando sua orelha esquenta, tu morde a gola da sua blusa e a pessoa que tá falando mal de ti morde a língua. O sentido disso eu não sei, mas é o que dizem. Tá, mas no caso pode ser qualquer gola, porque, tipo assim, essa minha blusa, ela é gola V, ela não tem uma golinha pra fora, assim. Sei lá. Não que eu acredite nisso, né, galera? Eu tô só tentando entender onde tava. Continuando. Pecados. Isso aqui. Tudo me é permitido, mas nem tudo me convém. Tudo me é permitido, mas não devo me tornar escravo de nada. Os alimentos foram feitos para o estômago e o estômago para os alimentos. É verdade, mas um dia Deus acabará com os dois, tanto quanto com o estômago quanto com o alimento. E aqui ele está falando uma metáfora, no caso, né? Vocês, contudo, não podem dizer que nosso corpo foi feito para a imoralidade. Ele foi feito para o Senhor, e o relacionamento que o Senhor tem conosco inclui nosso corpo. Melhor coisa é comer, mas na Bíblia diz que a gente vai comer no céu com Jesus, a gente vai participar de um banquete com Cristo. Portanto, Deus nos ressuscitará dos mortos por seu poder, assim como ressuscitou o Senhor Jesus. Vocês não sabem que seu corpo é, na realidade, membro do corpo de Cristo? Acaso um homem deve tomar seu corpo, que faz parte de Cristo, e uni-lo a uma prostituta? De maneira nenhuma. Mesma coisa vale para a mulher, tá? E vocês não sabem que se um homem se une a uma prostituta, ele se torna um corpo com ela? Pois as escrituras dizem: os dois se tornam um, em Gênesis 2:24. Mas a pessoa que se une ao Senhor tem com ele uma união de espírito. Fujam da imoralidade. Nenhum outro pecado afeta o corpo como esse, pois a imoralidade é um pecado contra o próprio corpo. Vocês não sabem que seu corpo é o templo do Espírito Santo, que habita em vocês e lhes foi dado por Deus? Vocês não pertencem a si mesmos, pois foram comprados por alto preço. Portanto, honrem a Deus com seu corpo. Amém? Amém. Quarteca, a última pessoa que falou em lasanha levou ban aqui no canal. Antes de eu conhecer o amor da minha vida, era mesmo. E agora a melhor coisa é ficar do lado dela.
Olha, eu vou dar ban também nas pessoas que ficam fazendo bullying com solteiros. Brincadeira, gente, brincadeira. Eu acho muito fofo mesmo. Mas imagina que fofo, Homer, você comer com a pessoa que fica do seu lado, entendeu? Olha só, é melhor ainda. As duas melhores coisas. Entendeu? Ô louco, sério. Ô louco. Isso é maravilhoso demais. Mas eu tô tentando alegrar você. Mas lasanha, lasanha me faz mal porque vai queijo, Arteco. Melhor ideia do mundo? Amém. Amém, Gabizinha. Ai, ai. Um dia eu vou descobrir isso, Homer. Por enquanto é só eu e Deus mesmo. É, se Jesus não voltar antes, né? Porque pelo visto tá mais fácil de acontecer. Sim, por isso que no paraíso você vai poder comer. Ah, agora tudo faz sentido, é verdade. Eu já falei pra vocês que de manhã o meu cérebro não funciona muito bem. Então vocês têm que realmente explicar as coisas pra mim. Realmente tá explicado, Arteco, e muito bom, isso aí. Será que vai ter lasanha no banquete de Deus lá no paraíso? Um banquete que nós vamos fazer com Jesus? Um ban. Unban, sei lá, como é que fala isso? Ah, o que eu ia dizer pra vocês? Ah, tá, o Arteco, fala lá a tua teoria sobre as 95 teses lá. A Leti clipou, mandou em tudo quanto é lugar. Eu vou até ser mais ousada, Leti. Eu vou fixar essa mensagem. Tá fixada. Pra mim, quando diz seja considerado tolo, tolo, aquele que disser paz, paz, sem que haja paz, tem muita pessoa no mundo que diz pra que está em paz. Calma que tá subindo o chat, eu não tô conseguindo ler, deixa eu voltar aqui. Tem muita pessoa no mundo que diz estar em paz sem Deus com ele. Na outra parte diz seja considerado justo todo aquele que disser cruz, cruz, sem que haja cruz. Jesus estava na cruz, em Mateus 10:38 diz, e aquele que não tomar a sua cruz e não me segue também não é digno de mim. Para mim é sobre isso, ter Cristo com você. Não sei se explica muito bem, mas é isso aí. Deixa eu ler o resto do chat e eu já comento. Podia ter pastel no banquete de Deus também, ia ser bom. Talvez, mas... Você já pensou? Eu tô variando das ideias, tá? Agora a gente só tá falando coisas bem loucas. Mas você já pensou que deve ter comidas no céu que a gente nunca provou na Terra e que deve ser muito melhor do que qualquer coisa que a gente já comeu aqui? Mulher tá como? Tô ousada. Eita lasqueira, vou ler tudo, peraí. Faz sentido isso que tu disse, hein? Então, faz sentido sim. Faz sentido. E, vamos dizer assim, é uma aplicação para os dias de hoje. É uma aplicação para os dias de hoje. Porém, eu fui ler as teses que tu me mandou, né? E daí, se tu for ler aqui, ó, vou deixar maior para vocês conseguirem ler e tirar a minha câmera da frente. Se vocês forem ler aqui, a tese 90, deixa eu ver, não. A tese 91 fala assim, ó. Tá certo, Arteco, eu não tô te corrigindo, porque o que tu fez foi uma aplicação aos dias de hoje, entendeu? Deve ser comidas baita diferentonas, sim, diferenciadas, exatamente, comidas totalmente longe da nossa concepção, assim. Mas enfim, o que o texto original quer dizer, o Arteco ele fez uma aplicação aos nossos dias de hoje, o que o texto original quer dizer. 91. Se, portanto, as
indulgências, eu não sei se vocês sabem o que são as indulgências, mas ele estava falando sobre contra as indulgências. Se, portanto, as indulgências fossem pregadas vou em... Vou dormir, boa lá e maravilhinda. Até mais. Ai, que susto, Gabi. Eu tava tão focada, tu mandou o texto. Obrigada, Gabizita. Um bom descanso pra você. E até mais. Beijos. Deixa eu voltar aqui. Boa noite e descanso pra ti. Vamos lá. Se, portanto, as indulgências fossem pregadas em conformidade com o Espírito e a opinião do Papa, todas essas objeções, ou seja, as objeções dele lá pra cima, as teses dele, poderiam ser facilmente respondidas e nem mesmo teriam surgido. Ou seja, ele tá falando... Até mais, Gabizinha. Beijo. Ele tá falando que... Aqui... Que se as indulgências... Se a indulgência fosse... Que a Igreja Católica fez... Fosse feita corretamente... Com aconselhamento do Espírito Santo... E tudo certinho... Como deveria ser feito... Ele não teria problema com nada. E todas essas 90 teses pra cima... Elas não iam precisar existir... Porque daí estaria sendo feito certo. Mas no caso... Nós conhecemos a história, nós sabemos que não aconteceu dessa forma. Eles usaram das indulgências para se aproveitarem como perversos. Ele bota assim, aí ele continua, porque cada tese é continuação de uma da outra, entendeu? Aí ele põe, fora pois todos aqueles profetas que tudo dizem... Tudo bem, ao... eu quero entender, ó, que você entendeu, carinha feliz. D. Fora, pois, com todos esses profetas que dizem ao povo de Cristo paz, paz, sem que haja paz. Ou seja, todos os profetas da indulgência que diziam que queriam paz, só que eles não estavam manifestando paz, eles estavam manifestando pelo contrário. Disposição para perdoar, culpar, culpas ou erro, clemência, misericórdia, Então o povo estava dizendo paz, paz, os profetas estavam dizendo que a indulgência era para paz, mas eles não estavam realmente trazendo paz. Que prosperem todos os profetas que dizem ao povo de Cristo, cruz, cruz, sem que haja cruz. Por quê? Aqui ele está falando da metáfora de tu realmente pegar a sua cruz, mas de não colocar as pessoas na cruz de fato. Entendeu? Pra quem não sabe o que é indulgências, Boa, homem. Muito obrigada. Entendeu? Tipo assim, é haver a cruz, de tu pegar a tua cruz e seguir a Cristo, mas como ele tá pregando contra a indulgência, ele tá falando que não haja a cruz de fato, pra não matar pessoas, entendeu? Sacou o negócio? Viu? Explodiu a cabeça de vocês que nem explodiu a minha? Muito bom, né? Devem-se exortar os cristãos a que se esforcem por seguir a Cristo, seu cabeça, através das penas, ou seja, do sofrimento, assim, da cruz que tu carrega, né? Da morte e do inferno. E assim, a que confiem que entrarão no céu antes através de muitas tribulações do que pela segurança da paz. Que a Bíblia fala muito disso, né? Que a gente, que as tribulações da vida que vão nos lapidar, vamos dizer assim. Aconteceu o famoso pluon agora? Pois é, fez na minha cabeça, real. Eu fiquei tipo, nossa, não acredito que é isso, faz total sentido agora, não, muito bom. Mais ou menos assim, entendeu? Então, gente, hoje... Eu estou com uma ideia para a livezinha. Eu estou querendo fazer a livezinha por mais tempo hoje. E seguir aí até mais ou menos metade da tarde. Aproximadamente. Como teste mesmo para ver como é que vai ser. Tanto para mim, quanto para vocês. Tipo, se vocês vão curtir, se vocês vão gostar. Eu vou salvar o VOD, vou deixar ele salvo aqui no... Na real, vou mandar ele até pro YouTube. Não tem problema em mandar ele pro YouTube, não.
tenho que gravar depois. Então tá, né? Pode fazer clipe também, se quiser. Eu acho que ainda dá pra fazer o clipe aí. Mas se não der agora, dá pra fazer depois com o VOD. Tu consegue fazer o clipe do VOD. Enfim, gente. A ideia é essa. E... ô, Leti. Tô aqui na tua foto que tu postou. Tem um comentário. Oi, você tem um ótimo perfil. Me chama no direct. Clipe não vai dar tempo. Eu teria que fazer dois clipes. Daí, nesse caso... eu olho o VOD depois. Eu vi, sempre ignoro esses comentários. Eu excluo. Não gosto. Pior que meu professor tá só dando uma enrolada. E quando, enquanto ele tá fazendo isso, eu vou ficar na live. Então, eu queria fazer a questão do... do propósito lá com a galera, mas o Murilo não apareceu aí, ele falou que tava tão interessado em ouvir. E realmente pareceu que ele estava interessado em ouvir. Mas ele não apareceu aí ainda. Eu acho que por enquanto... já que ele terminou toda a matéria já. É faculdade, homem? Faculdade de quem? Ou é mais do que faculdade? Pode ser uma pós, pode ser, sei lá, né? Alguma coisa assim. Se bem que pós não tem aula todo dia, né? Ah, da escola mesmo? Sério? É novo assim? Não sei, pelo jeito que tu fala parece tão adulto. Eu achei que você já tinha uns 20, 22. Você fala de uma forma tão adulta. Tão madura. É difícil ter jovens que falem desse jeito. Ou talvez é difícil, era difícil na minha época, né? E hoje em dia tá todo mundo tão avançado que, sei lá, né? Tem 16 anos mesmo, meu Deus! O ser humano fala de uma forma... nossa! Achei que você já era casado. É, ele pode ser casado com 16 anos, inclusive, né? Mas é que ele fala de uma forma muito adulta, né? Nossa, eu com... se bem que eu com 16 anos até que falava assim também. Mas eu sou mulher, né? Mulher geralmente tem um pouco mais de cabeça. A mulher, ela amadurece mais cedo. Tenho 16 anos e já pedi minha namorada em casamento. Então, né? Você já trabalha, homem? Assim, pra casar, você tem que estar trabalhando. Nada contra. Inclusive, admiro muito você por ser tão maduro como eu tô falando até agora, né? É muito bom ver que tem pessoas que são maduras assim. Só que a pessoa tem que conseguir sustentar a casa pra poder casar. Ah, já trabalho? Então beleza, então tá top. Tem que poder sustentar a mulher. Mulher não é barato. Principalmente se tu quer mulher bonita, entendeu? Mulher arrumada, mulher caro. Qualquer coisinha que ela quer fazer no salão é 300 conto. É. Vai vendo. Ela tem a mesma idade que tu, homem? Não, a pessoa quer que eu acredite, quer que eu pense que ele tem 16 anos rindo com RS. Pra mim, RS já é uma risada de velho, entendeu? Desculpa, pessoas que riem com RS. Ai, ai.
Pode ser que não é, Leti. Me diz, me diz. A pessoa ele ri com RS. Como é que eu vou achar que a pessoa não é velha, entendeu? Homer, se é do Brasil, é uma boa pergunta. Você é brasileiro? Claro que sim. Se não, eu não tinha pedido ela em casamento. Além disso, casa eu também já tenho, porque meu pai e mãe vão para casa de cima aqui, já que eles querem que ficamos perto. Caraca, vocês são meio loucos, assim, por casar tão cedo. Deve achar que tenho 12 comigo que escrevo tudo errado. Não é nem questão de escrever certo, escrever errado, Arteco. É a informação que a pessoa tem, entendeu? Tipo, o Homer, ele é muito informado. Tipo, meu, ele... Aqui no chat, ele foi o único que mandou a explicação de indulgência, entendeu? Então, ele é super informado. Você é de onde mesmo, Homer? Aqui do Brasil? Qual estado? E não, eu não acho que você tem 12. Eu acho que, inclusive, tu já falou a tua idade. Eu acho que era 20 ou 21. Ah, mas eu também não leio. Tanto que eu mandei mijão em vez de miojão lá na live da menina naquele outro dia, né? Mas enfim. Gente, cada dia fica mais difícil encontrar vídeo bom no YouTube. O JSP. Minha noiva que não é aqui do Brasil? Oxi! Como assim? Ela é de onde? Conta mais pra nós isso aí. Mas tem uma parte da geração de São Paulo realmente evoluída. Só tem louco aqui. Ué, Raciel, você tá aqui também, mano? Isso se chama fácil acesso ao Google. Nem sempre, ô Raciel, nem sempre. Felizmente não, na maioria das vezes gosto de me informar lendo livros, notícias e tudo mais. Pela forma como ele fala, Raciel, né? Enfim, pela forma como ele fala, tu vê que não é informação vazia. Ele tem diferença de ser uma informação vazia e de ter informação... Porque, tipo, tu estudou mesmo. Acho que você não é desse planeta, não. E eu aqui glorificando a Deus por existir jovens assim que estudam. Enfim. Você gosta da música? Por quê? Pra eu não estragar a música? Deixa eu ver, eu perdi alguma coisa aqui. Gente do céu, tô chocada. Sim, sou do Brasil mesmo. Minha noiva que não é daqui do Brasil. Deve morar aqui na região. Só tem louco. Ah, agora eu entendi, só tem louco aqui, ô Raziel. É. Eu pulei chat, né? O Google tem muita informação que são mentirosos, realmente, isso é fato. Não, a música que eu te mandei do Morada. Ah! Se eu te falar que eu esqueci de ouvir ela completa, você acredita em mim? Eu não ouvi ela inteira. Eu botei ela pra ouvir, só que eu fui almoçada aí. O meu pai tava vendo o vídeo, daí eu não quis entrar em choque com o vídeo do pai, daí eu parei a música, daí eu fui almoçar e esqueci do resto. Ô Homer, de onde que é a tua noiva? Onde é que ela mora? Eu fico pensando quão doidos são os pais dessa menina, né? Você pediu a mão dela pros pais dela? Você conversa com os pais dela? Porque isso é importante. Minha noiva mora em Portugal. Mas ela mora em Portugal. Ela é portuguesa? Ou ela é uma brasileira que foi para Portugal? A mãe dela e o pai não ligam para ela. Meu Deus. Ela é portuguesa mesmo. Você sabe que assim... Não tô te desanimando de maneira nenhuma.
Eu realmente, de fato, admiro sua maturidade sendo tão novo. Só que você precisa ter noção que o casamento ele não é fácil. Por mais que ele seja bom, ele não é fácil. E um casamento transcultural, ou seja, de culturas diferentes, ele é mais doido ainda. Eu não tô te desanimando porque eu também quero um casamento transcultural. Mas... você tem que estar preparado. Ela sofre demais lá com a família dela. Eu já conversei com ambas as partes, tanto minha família quanto a família dela. Entendi. Eu acho que os pais de vocês são muito doidos, mas enfim. Se fosse meu filho, ia dizer, não, vai com calma. Amém? Deus abençoe. Só que vocês estão muito novos. Eu não sei, eu acho que eu entraria um pouco em desespero. Tipo, meu filho de 16 anos, a minha filha de 14 anos... um casamento? Gente, calma. Eu tô com 27, eu tô solteira. Não sei. Eu acho que eu entrei um pouco em desespero como mãe. Eu digo. Eu nem sou mãe, mas eu penso como mãe. Isso é por isso que eu tô solteira. Enfim, né? Enfim, a vida. Eu com 20 tô solteira, filha. Você tá 7 anos atrás de mim. Fica calmo. Se tu soubesse o que a coitadinha passou lá na casa dela, tu ficaria completamente boca aberta. Não, eu não tô dizendo que não. Porque eu tenho uma amiga minha aqui que ela sofre muito e que... tipo, eu entendo. Entendeu? O que é... o sofrimento dentro de uma casa. Eu entendo que existem pais que não são pais de verdade. Eu sei de tudo isso, entendeu? Eu não tô te desanimando, não quero te desanimar, entendeu? Porque a vida é tua, a decisão é tua, dos teus pais. Se os teus pais são a favor, é vocês, entendeu? Eu tô falando como... Eu tô dizendo a minha preocupação se eu fosse mãe, entendeu? Se eu fosse mãe da menina com 14 anos. Essa aqui é a questão. Eu sei que a mãe dela provavelmente não pensa da mesma forma, pelo que tu tá me contando. Mas eu tô dizendo se fosse eu no lugar de mãe. Meus pais me apoiam de tirar ela de lá porque eles nem aguentam ver pelo que ela passa. Eu entendo completamente que haja momentos como esse, mas que eu acho um pouco... Eu me assusto um pouco. Já olhei o Artec no celular, já vi no celular. Já te respondo lá. Eu nem quero namorar por agora, nem queira mesmo, Martek. Namoro é só problema. Tentar namorar também é só problema. Só me incomoda. Ou só nos incomoda, no caso, porque, né? Não tô tentando namorar mesmo. Calma. Perdi o chat, calma, deixa eu ler aqui. É verdade, depois que namorei eu percebi que tô novo demais pra isso. Isso aí, até boa. Pra te ter uma noção, quando eu fui falar com a mãe dela pra pedir ela em namoro, a mãe dela não queria nem falar comigo. Eu tive que conversar com a irmã, é complicado demais. Mas aí tem que ver o porquê que ela não queria falar contigo. É porque a menina é bem nova, 14 anos, meu Deus. 14 anos eu tava começando a parar de brincar de boneca, gente. É muito cedo. Muito novo. É, tu sabe que tu é tua realidade, né? Eu não sei. Nossa, Azel. Então tá, né? Eu brinco de boneca até hoje no The Sims. Boa, Leti. Boa, Leti. Gente, eu sempre fui muito meio inocente assim, bobona. Sei lá. Sempre fui. Ah.
brinco de bonecos com meu filho agora. Que gordinho gostoso. Gostoto? Gostoto? Como assim gostoto? A frase tá tudo errada do Azeu. Ele escreveu com um pouco de pressa. Todo mundo que eu confio, minha história fica que nem vocês. Que eu conto. Nossa, meus olhos. Não estão mais sabendo ler. Já tô até acostumada com isso. Mas é porque... Tu entende o porquê, né, ô Homer? Tu é exceção, tu não é regra. Você tá ligado nisso, né? Ele é muito fofo. Bebê é fofo, cara. Bebê é a coisa mais fofa desse mundo. É a melhor criação de Deus. Sim, entendo. Todos ficam chocados. Sim. Eu acho que eu vou jogar alguma coisa. Mas eu não sei o que jogar. Aí eu baixei o... O Rust Lake Hotel no seu no computador. Pra eu tentar pegar as conquistas do... Pra eu tentar pegar as conquistas do da Steam. Gente, se disser pra vocês que eu já enjoei dos meus jogos, vocês acreditam em mim? Jogando um Valorant deve ser muito bom. Eu nem sei se é uma boa ideia... A gente testar se roda o Valorant aqui na live, que eu nunca testei. O problema é que eu tô com medo de abrir o Valorant agora e ele querer atualizar. Aí é. Gente, eu vou fazer o seguinte, eu vou testar. Ver se abre o Valorant, eu vou jogar mata-mata, porque eu sou ruim pra caramba. Vocês vão ver que eu sou ruim pra caramba. Mas assim, se por acaso cair a live ou ficar com... É mais pesado que The Sims? Tu diz? Não sei, tem gente que diz que é mais leve, tem gente que diz que é mais pesado, eu não entendo. Não sei. Vocês que entendem aí, me digam. Pesquisa um jogo chamado Ritmo pra ver e ver se tu gostas. Eu já ouvi falar desse Ritmo, sim. Ah, a Leti já jogou Ritmo na live, né, Leti? Parece interessante, mas pesado. Ih, gente, realmente Valorant é mais pesado que The Sims? Porque se for, nem adianta abrir, eu já sei o que vai acontecer. Pelo menos o meu PC rodava há muito tempo. A jogar The Sims já, Valorant só depois que deu uma melhorada. Eu comecei a jogar o Hitman, mas não jogo mais imagem. Eu gostei do Hitman. Eu só achei... Só que ele é pesado pro meu PC. Ele não roda, não. E aí, gente? Pessoas que entendem. Hazel que joga Valorant. O Valorant é pesado? E se realmente for mais pesado que The Sims, eu já sei que não vai rodar em live. Já tô ligada nisso. Mas tá jogando fora, não vi, mas tu... Que não arrisca. O Valorant não é pesado, mas é mal otimizado. Então existe possibilidade de não, realmente não rodar em live. Mas o CS roda, só que o CS, pelo que eu percebi, ele é mais... Ele é melhor do que o... Ele é mais tranquilo, assim, mais liso do que o Valorant. Eu não te vi mais jogando Hitman Light, nem fora de live. Eu vou tentar abrir. Se cair a live ou se... Pois é, Vava, tem mais coisa que CS. Se cair a live ou se começar a ficar muito travada, eu vou interromper a transmissão e começar de novo. E daí, você já sabe, né? Se por acaso eu sumir, eu vou voltar. Aí vocês voltam junto comigo, entendeu? Mas eu vou abrir aqui o Valorant pra ver no que vai dar. Se ele pedir pra atualizar, eu já aborto a missão, entendeu? The Sims, você colocou tudo no low.